Olá, Viva, muito boa tarde mais uma vez. Eu sou a Vanessa Ebo, a mais nova aposta do canal Filho do Camponês. Vai lá, deixa o seu like e siga-nos. Hoje estamos aqui na rua, na loja do Coração de África. Como vocês podem ver, eu estou vestida de um macacão africano. Então, eu sou vestida com esta loja que vai ser de hoje em diante a parceria do canal, e por favor, eu peço a todos vocês que vão lá, deixem a vossa joinha e sigam o canal, por favor, vem mais! Pois bem, como eu me referia, estamos aqui na loja Coração da África, aquele que então será o nosso parceiro do Avante, com algumas roupas, com alguns gestuários para os jornalistas, os repórteres do canal. Eu estou aqui propriamente com o dono, com o criador deste modelo. Podem ver que eu estou bem vestida. Então, vou ter uma palavrinha com ele. Muito boa tarde. Olá, boa tarde, pessoal. Qual é o seu nome, por favor? Meu nome é Seiki. Seiki. Então, Seiki, o que que lhe inspirou a fazer essas roupas assim africanas? Desculpa, não entendeu. Qual é a sua inspiração para fazer as roupas africanas? Minha inspiração para fazer roupa africana é que, primeiramente, eu sou africano, né? Então, eu tenho muito orgulho, é prazer de fazer roupa mesmo do meu continente, do meu país, para representar meu país e meu continente. Sempre é minha hora de fazer isso. E todas as roupas aqui que são confeccionadas por ti têm um nome, cada estilo tem um nome, cada pano tem um nome? Sim, as nomes, todas as roupas, todos os tecidos são de vários países, né? Tem algumas que são de Angola, alguma de Senegal, Moçambique, Costa de Marfim, Nigéria. Então são vários países da África. Para isso, nós escalamos o nome da loja como Coração da África. Porque não é um país só, a gente trabalha com vários países da África. Como a África é 54 países, então aqui não é... Eu sou senegalês, mas a loja não vende só tipo de Senegal. A loja vende como coisa de vários países da África. Então, nós estamos aqui para representar a África, o continente. Já está muito bonito. Qual o nome desse fato na qual o senhor vestiu hoje? Você sabe, nós africanos, a gente sabe vestir, né? Isso é nós. Então, isso é uma estrela bem simples, que a gente usa sempre lá no meu país, Senegal. Então, eu peguei esse modo. Então, é meu, sabe? É minha beleza mesmo de vestir. Tem tido muita aderência, tem muita gente à procura dos panos, das roupas, das bolsas, porque nós já tivemos aqui a ver, tem muita coisa, uma coisa mais linda que a outra. Tem gente que vem bastante, africanos e brasileiros também? Sim, mas nosso público mais forte é brasileiro, né? A gente tem nosso público brasileiro, então tem bastante brasileiro que vem aqui, né? Que procura roupa, porque é para mostrar que a África não é só roupa, né? Tem cultura, tambor, né? Então a África, nossa cultura é muito rica, né? Então a gente não pode só focar de roupa e tecido. Nós temos que focar de estátua, madeira. Então isso aí é uma toca de mostrar que nós temos muito beleza. Não é só roupa, né? Então a cultura de africano é muito rica, né? Okay. Tem muita coisa também que a gente não lhe trouxe ainda, porque é muita coisa. Mas devagarzinho a gente vai trazer cada um de coisa diferente, né? Okay, muito obrigada. Imagina. Ok, mais uma vez dou por encerrar esta entrevista aqui na loja Coração da África. Tem bastante coisa, uma mais linda que a outra. E só para referir, conforme o dono aqui já havia dito, não só o povo africano que vem à procura, os brasileiros são a maior parte dos compradores desse produto. Então, o povo africano é vaidoso e gosta sempre de estar assim bem apresentado. Então, por isso criou essa loja. Para dizer obrigada a todos vocês, deixem o vosso like e sigam no canal. Tchau, tchau. Filho do Camponês, seu canal de confiança. Vá lá, deixe o seu like e siga-nos. Filho de Camponês, o seu canal de confiança. Rei de...